Rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal. E um encontrozão de sábado à tarde, de praxe, não pode faltar. A gente vai mostrar alguns carros que estão aqui no encontro pra vocês. Tem muito carro top, muito carro legal. Beleza? Vamos mostrar aqui, olha só, esse A3 aqui começando. Vamos dar um rolê aí no meio dos carros. Tem muito projetinho legal, tem muito projetinho brabo, rapaziada. Então vou fazer aquele velho convite. Já sabe, né, rapaziada? Senta o dedão, se inscreva, impulsiona esse vídeo, manda pros seus amigos aí, manda nos grupos de zap pra todo mundo pra fortalecer o canal. Belezinha? Então puxa a vinheta, vamos curtindo. Falou! Bom, estamos aqui na Champion, rapaziada. Galera JDM fez um encontraço aqui, inclusive muito bem organizado. Salve demais, parabéns pelo encontro, organização aí. Bom, vamos começar com esse GTI que a gente já filmou aqui no canal. Vou deixar os cards aí no final para vocês acompanharem também. A3 2.0 Turbo. Aqui o Negresco, rapaziada. É óbvio, né? Tá aí com a assinatura do grande Ayrton Senna aqui, ó. Aí os dois Peugeotzinhos aqui, vamos mostrando os projetinhos, os carros que tem aqui no encontro. E aí, ficou show ou não? Comenta aí o que vocês acharam. Você tá doido, hein, rapaziada? Vou mostrar aqui mais de longe pra vocês. Olha só. Lindaço, hein? Rapaziada, a gente já filmou esse Civicão aqui no canal. Tudo, dá uma olhada, vou deixar aqui no final do vídeo para vocês curtirem, mas é o seguinte, galera, bota a mão no peito, tem um jogo das antigas que a gente vai mostrar aqui para vocês. Ó, o dono tá aqui, o bicho fala que é fácil fazer as coisas, mas é na safadeza, porque é difícil pra cacete, a gente não consegue fazer as paradas e não adianta, rapaz, ele não vai dar bizu não, mas vamos lá. Mano, mostra pra gente o que, que você fez nesse painel, pelo amor de Deus, velho. Que ficou top. Painelzinho do Underground 2 aí, pra quem... Olha isso, rapaz. É, velha guarda. Aqui é só da velha guarda, rapaziada. O bicho botou no Civicão. Não, rapidinho, só um detalhe antes. Ó, bancozão de GTR, tá? Pra galera que não conhece, tá? Que não assistiu o vídeo ainda, vou deixar no final. Bancozão de GTR, olha que top. Civicão topzão. Tá mostrando aqui rápido pra vocês. Mas o que ele falou, rapaziada? Bicho botou esse painel, olha isso, velho. O cara colocou um painel, esse Underground é o 2, né? Esse é o Underground 2, rapaziada. Olha que louco isso aqui, velho. Mano, você tá doido, velho. Ficou bonito demais isso aí, ó. Dá o zoom aqui pra vocês verem. Caraca, que louco. Aí aqui, esse sistema aí, você consegue colocar, que a gente tava trocando ideia, você consegue colocar o fundo que você quiser ali, né, mano? Consegue. Faz o plano de fundo e depois faz a programação toda dos dados na tela. Galera quiser colocar ali um fundozão de Veloz e Furioso Zoom ainda, coloca o que quiser, né? Você tá... É, tem muita mulher que tem uns carros rosados aí com rosa projeto. É verdade, rapaziada. Olha que louco. Galera, lembra... Tem como, rapaziada. Mano, ficou top demais, velho.
Parabéns. Você ainda não tá fazendo, não tá prestando esse serviço pra galera ainda não, ou já tá? Se a galera quiser te procurar... Então... Por enquanto só funciona com o Fulltech ainda, né? Ah, só, é, a galera que... Injeção original, outro protocolo aí. Com a injeção, só com o Fulltech. É, por enquanto só com o Fulltech, sim. É isso, rapaziada. Vou só mostrar o restante do carro dele aqui pra galera que não curtiu ainda. Esse aqui é um Civic 2004, ele? 2004, olha aí, ó. Aerofolizão. O vácuo de ar aqui no para-choque. Esse aqui ele tá esse quase... Esse uso de Opala aí pra ficar come... silenciosinho e não restringir a... Aí, rapaziada. Mostrando aqui pra vocês. Aí esse... É, questão de motor, ele tá original ainda ou você chegou a fuçar? Eu não lembro, velho, da última vez que ele a gente... Ele tava turbo, né? Ele tava turbão. Agora eu cheguei na pressão final dele, 0,7zinho de pressão. Rodando aí 200 de motor. 200zinho de motor, né? Tá certo, projetinho legal demais, mas esse aqui você não vai botar pra moer tudo que dá, não. Não, é que esse aí é de uso diário, né? É diáriozão, né, velho? Tem que ser tranquilo. tem que ser tranquilo mesmo. É verdade. Rapaziada, eu vou deixar o vídeo desse carro aqui pra vocês curtirem no final, porque a gente mostrou ele em detalhes, beleza? Aqui a gente só, de fato, mostrou ali o painel que o dono não tinha ainda feito quando a gente filmou o carro. Mas tá lindo demais o carro, como vocês estão vendo aí, no encontrozão com a galera aqui do JDM. Ó, o Civiczão massa. É isso aí, rapaziada. Vem curtindo o encontro aí. Valeu, meu mano. Tamo junto. Aqui, olha só o Civicão do Lucas, parceiro nosso. Olha aí, a galera que não conhece esse carro, na verdade a gente ainda tem que fazer um videozão massa desse carro, hein, Lucas? Tu tá enrolando, hein, velho? Rapaziada, esse carro aqui, obviamente, algumas pequenas diferenças aí, mas quando ele chega num rolê com neonzão verde, moleque, galera pira, não tem como. A moda do neon tá voltando, você tá ligado que tem uma galera colocando neon de novo, né? Então uma galera, coloca nos comentários aí, rapaziada. E aí, que vocês acham? Neon tá voltando, volta logo de uma vez ou não? Bota nos comentários aí o que vocês acham. Esse Civicão aqui, ó, neonzão verde, preto, não tem como a galera não linkar com o Velozes e Furiosos 1, que foi o melhor de todos disparado, né, rapaziada? Vou mostrar um pouquinho desse carro aqui pra vocês, pra vocês curtirem, mas a gente vai fazer uma produça, falei até com o Lucão ali, a gente vai fazer uma produça desse carro, ó. Rodinha, sentadinho, vou mostrar ele aqui todo pra vocês. O aerofolizinho maneiro. Esse carro tá bonito pra caramba, rapaziada. Olha aí, ó. Aerofolizinho aqui, show. Aí, sentadinho, Torhawk. Muito show, né, rapaziada? Bonitinho demais. Aqui, ó, representando demais, velho, ó. O carro bem, lembra bastante, né, do Velozes e Furiosos aí, ó. Bicho, tem um adesivo nosso que a gente fez, ainda na época, com homenagem ao Paul Walker, que tá escrito ali, ó. Olha lá, rapaziada. Representando demais. Show! A gente pega os quizumbeiros chegando assim, ó, de surpresa. Parece. E aí, como é que você tá? Beleza? E aí, tranquilo? Tá certo. Show, né? GTI VRzão. Nosso parceiro Felipe. Bonito, né? Esse golfão dele. Bom, vamos continuar a mostrar aqui os carangas desse lado. Eterno Civicão, né? Marcou bastante. Velozes e Furiosos 1. Esse aqui e o do nosso parceiro Lucas, que está ali, do outro lado. Ali. Mas são os três Civics que apareceram aqui no encontro. Banquinho concha ali dentro. Esse aqui também eu já tive um carro desse, o VTR. Carro muito show, acho um carro muito bonito. Show demais. BMzona aqui, espetacular também, né, rapaziada? Teve um tempo que eu procurei para comprar a 325. Seis canecão também. Lindaça, hein, rapaziada? Aí. Show. Aqui outro Subarão, Japão. Tá aqui. É isso. Esse carro, a gente vai fazer um vídeo dele quando ele tiver terminado. Vai ficar bruto, rapaziada. Esse carro tá totalmente pra maldade, esse carro. Olha só, o dono depenou ele total aqui, ó. Mostrar pra vocês, né? Aliviou ele totalmente. Olha só,
Esse aqui tá pra maldade total, né, rapaziada? Aí, ó. Até o canal, acho que é o canal do brother. Segue lá. Aqui o Instagram dele, ó. Beleza? Esse Subaru dele tá pra maldade total, né, rapaziada? Corsinha também na maldade. Ó. Corsinha também invocado, rapaziada. Aí. DS aqui. Imagino que esteja tudo Stage 2, Stage 3. Ali outro também. Só aqui não tem carro manso, rapaziada. Aqui não tem carro manso, a realidade é essa. Aí, ó. Mini Coupezinho aqui. Vamos mostrando. Civicão. Peugeotzão aqui colou também. Meu querido, o que que você pretende aprontar e o que que você já aprontou nessa criança aqui ainda, meu velho? Cara, o que eu aprontei foi o quê? Colocou os bancos da Pride. Vamos aqui, vamos mostrando pra galera. Chega aí, rapaziada. Lindo, não precisa falar que tá, né? Vamos lá. Os bancosão que você tava falando. Bancozinho da Pride. Ali, top, velho. Manopla. E os besteirolzinhos que vem. Ah, bota o pé aí, ó. Tá vendo? Windows da MDR. Show demais, velho. Traseira. Ah, tá. Spoilerzinho, lipzinho aqui também. Muito show. Tem umas partes verdes, né? Os detalhezinhos. É, não. A gente tá vendo aqui, ó, ele tá com escape todo de inox. Ah, ele tá com. Vou mostrar aqui pra rapaziada, só pra vocês curtirem. Aí você fez full inox nele, né? Tudo full inox. Daí então faz também. Aí tá com intake e filtro da Cayenne. Só por enquanto, ainda vai ter mais coisa aí. É, não, imagina, maldade do caramba. Já tinha aqui final, você estima que é uns 360 rodas, alguma coisa próxima a isso? Cara, eu quero chegar a uns 400 aí. Uns 400 de roda. Caraca, mas brabo, rapaziada. Projetos e projetos, vamos ver. Você tá doido, filho? Olha só, rapaziada. Aqui, ó. Galera do Midnight Race, segue lá no Instagram, beleza? Lindo demais, detalhezinho aqui, o. É, não é Torhawk, não, né? É Torhawk isso aqui? O nome disso aqui não é, né? Cara, eu esqueci. Eu acho. Não me lembro se é Torhawk isso aí. Aí a gradezinha aqui que tá sem, né? É, ainda tô fazendo a parte de baixo, que eu cortei a tela, fiz um suporte pra dar aquela sensação. Caraca, que louco, flutuando. Mano. É verdade, agora e eu já tô aqui, reparando. Essa aqui. Parte de baixo da tela, eu vou deixar ela mais profunda, pra ela ir casando bem aqui. Ah, tá. Sensação de profundidade. Pô, que massa, mano. Vai ficar. É, esse carro é lindo, velho. Esse carro é lindo. Coloca nos comentários o que vocês acham aí. É absurdo. É isso aí, rapaziada. Continua vendo o vídeo aí. Valeu, meu mano. Até mais. Se segue a galera do Midnight Race lá, rapaziada. Falou. Pô, o Neon você não fala, né, velho? O Neon você. Hã? É segredo, né, aí, rapaziada? O Neon ele não falou, olha lá, a gente vai descobrindo assim, ó. Neonzão azul aí embaixo, ó. E aqui eles vão colocar o STI aqui. A gente vai trocar ideia aí com o dono, rapaziada, porque esse aqui tá brabo. Rapaziada, nosso parceiro aqui, ó. Vamos trocar ideia com ele, depois a gente vai filmar esse carro pra vocês. Galera que tá aqui no canal sabe, eu já procurei um S60 pra ter também. Vamos ver se não é. Não que esse seja o S60, não é isso? Mas já procurei carro da Volvo pra ter. Eu queria o S60 T6, mas mano, eu não animei muito na manutenção não, velho. O que você tem pra falar pra nós aí, velho? É, a manutenção é um pouquinho doída mesmo, velho. É extremamente puxado, né, cara? Tem que saber os caminhos pra pegar a peça mais barata, né? Que a gente tava conversando aqui, né? Se dobrando aí pra ver as peças mais em conta. É. Agora. Tem muita peça desse carro que é do Focus, né? É que você consegue mais em conta, né, mano? Mais em conta. É verdade. E esse carro aqui, rapaziada, não precisa falar, né, velho? A Volvo, principalmente a linha R Design dela, é absurdo demais, que já vem com essa roda original, tudo. Esse carro é lindo. Esse é lindo, eu acho o C30 lindo também. É, o S60, toda a linha S60, o T5, T6, T4, são todos lindos também. E esse aqui você ainda vai fazer mais algumas coisinhas nele, né, mano? É, eu ainda tô com uns projetinhos ainda de fazer, eu tô querendo colocar uma suspensão assim, ó.
mais preparada. Ah, né? Bota fé. E por aí vai, a gente vai alimentando aos poucos. A motorização desse aqui é qual, cara? Ela é 2.4, né? Turbo. Ele é turbão, né? 5 cilindros. Então ele é o T5, né? Ele é o T5. É o motor T5, né? O câmbio, esse aqui é o câmbio pós-shift, então. Isso. Ele é o câmbio pós-shift. Falou, Ale. Ele é o pós-shift. É, o lado bom é que compartilha muita coisa, né? Da Ford, né? Da Ford, do Focus. É, e agora eu ainda não encontrei, né? Essas peças que eles falavam, mas... Pois é. Se alguma coisa futuramente danificar, eu espero que seja do Focus. Caraca, é verdade. Esse cabizão... Olha o somzão desse V40. Lindo, lindo, né, rapaziada? Bom, vamos lá, meu querido. Então, fala um pouquinho. Esse carro, pra galera que não conhece, 310 cavalos originais, né? Fala um pouquinho desse projeto aqui. Então, esse carro é o meu daily. Eu ando com ele todo dia. Ele é daily, mano, esse carro. Com certeza. E eu uso ele como é pra usar. É, de potência. Sem frescurinha, né? Sem frescurinha. Sem frescurinha. De potência, ele tá original, o carro não tem remap, mas tem intake, downpipe, tem a válvula de respiro aqui. Ah, é, essa é uma, essa não é tchau, não, né? Tchau. Essa é GFB. GFB. Ali atrás tem um Cat Can da AEG, Cat Can recirculador. Ele tem os mods de arrefecimento, válvula Mishimoto, que abre mais cedo. Tem um cano de arrefecimento puxado pro quarto cilindro, que é uma coisa que o pessoal reclama muito desse motor. É, então, o carro, quando for para aumentar a potência, já vai ter tudo que o carro precisa para aguentar. Enquanto ele é meu daily, eu não vou aumentar a potência dele. Mas quando não for, né, for um carro para mexer mesmo no carro, já tá tudo pronto. Deixar ele só para proposta esportiva mesmo, sem dia a dia, já é uma outra. Track day com ele, é um carro que aguenta muito. Câmbio dele. Vai ser necessário fazer o swap, então, se caso você... Com câmbio manual original. Ah, é, ele é manualzão, né? Diferente do WRX. É porque é difícil manual, né, irmão? Difícil do WRX. Ah, não, rapaziada, não, então isso muda tudo. Eu não sabia. Com ou câmbio manual ou CVT. É isso. O STI só vem em câmbio manual. Então. Que parou de produzir. A Subaru parou com a STI agora. Parou com a STI. Que burrice, hein, mano? E aí, por dentro aí eu tava fazendo uns apês de som. Não, claro. Assim, claro. É multimídia. Mas claro. Tem um monte de peças de fibra de carbono. Ah, legal, o câmbio, tem o short shifter. Ele já vem com um short shifter em relação ao WRX, mas eu troquei, botei outro short shifter que é mais curto ainda. Caraca, você tá doido, mano. Pode ver aí as peças de fibra de carbono, o volante tá em fibra. É, a galera tá vendo ali. Aqui embaixo tem lindo, mano. Todos os manômetros. Lindo demais. É, pressão de tubo, pressão de óleo, temperatura, wideband, tudo aí pronto. Como se fosse carro de pista, né? Até uns 400 o pessoal fala que não precisa abrir o motor. Mas acima de 400, talvez até um pouco antes, tem que abrir o motor e daí fazer peça forjada e começar com tudo isso. O fone é original. Ele é original dele, né? Que botaram adicional. Mas o WRX vem de fábrica. O GST vem de fábrica. Esse originalzão, né? Tem esses suportes aqui da asa. É isso que eu tô vendo aqui. É, o Chrome Delete, todas as peças. Lindo, lindo, lindo. Escapezão. Escape eu trouxe dos Estados Unidos, de uma marca chamada AWE. Caraca. Veio na caixa dos Estados Unidos. E é um escape muito bom, não é muito alto. Ele abaixo dos 2000 RPM, ele é silencioso. Mas quando você dá uma puxada, ele abre demais. Dá um somzão lindo, dele, né? É muito difícil ter um carro dele muito alto, é, né? É, verdade. É bem chato mesmo. Esse carro exatamente por causa disso. Rapaziada, mostrar pra vocês também aqui um VTRzinho que ficou lindo com essas rodas. Olha só. Top, hein, rapaziada? Olha aí. Ficou show. Coloca nos comentários aí o que você acha. Achei que ficou lindaço. Casou demais essas rodinhas nesse VTR, hein? Vamos que vamos. Rapaziada, se liga. BMW Zona, a gente vai filmar aqui no canal. Ativa o sininho aí pra você receber as notificações. A gente vai fazer um vídeo dessa BM que tá brutal. Projetinho top do nosso parceiro Leandro. Deixar um salve aqui pra ele. Essa BM é biturbo. Animal, rapaziada. Animal. Leandro. Ele que é o dono da caranga que vocês acabaram de ver aí. E aí, vamos filmar essa caranga bora, e... Bora marcar, bora mostrar no detalhe. Vamos escutar o ronco dela, uma biturbo, né não, Leandro? Isso aí. Meu irmão, deve estar um projetinho massa, é isso aí. Falou. Valeu, esperando. Coloca nos comentários aí, tá voltando a moda dos neons ou não?
Coloca nos comentários o que você acha. Falou então, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. A galera já tá saindo fora do encontro. Daqui a pouco eu tô indo também. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado por assistir até aqui. Se inscreva no canal. Compartilhe com seus amigos. E forte abraço. Até mais, rapaziada. Falou.